엄조또Como vim parar aqui? Aí, sou eu. O Mercer e a Hargin pegaram a gente no QG, mas eu vou achar uma saída. Ah, Billy? Billy Nash? É você? Mas como? Eu não tô te ouvindo, tá? Então deixa a reunião emocionante pra depois, beleza? Peraí. Eu vou te tirar daqui, amiga. A porta da cela vai abrir a qualquer momento. Agora, dá um fora daí. Vem me encontrar. Eu tô na sala de segurança. Rápido. Billy? É você? Cadê os outros? Foi um caos. Eu não vi mais ninguém. O Mercer e a Hargin acharam a gente nos destroços. Mas como você tá fazendo tudo isso se fomos pegos pelo Mercer? Talento. Eu consegui convencer eles que queria voltar pro lado vencedor. E tô aqui, salvando você. Aliás, eu trabalhava aqui, se quer tanto saber. Enfim, continua andando. Não seja vista e me encontra na sala de segurança. Nunca vi um animal desse tipo antes. Antes do plano, como foi que você convenceu o Mercer e a Hargin que tá do lado deles? Antes que você diga alguma coisa, eu fui obrigado. Era questão de vida ou morte, literalmente. E além disso, eu te tirei daqui, não? Então, agora devo confiar em você? Bom, eu conheço esse lugar e como encontrar a saída. Então é confiar em mim ou, sei lá, ir sozinha e usar sua super força ou o que for contra todo um hangar de aeronaves repleto de RDA. Não tenho muita escolha. Bom, como é que a gente sai daqui? Escuta, hoje é o dia de escutar o Billy. Faz o que eu digo e a gente sai com
aquela... Vai logo! Nossa unidade é a melhor. Fala baixo. A RDA tem sorte em ter a gente. Agora não. PMAs logo abaixo de mim. Essa merda de um lugar tem vida demais. Tudo quer te devorar. Eu tenho esse lugar. Não tem nada aqui. Podemos avisar? Não dá tempo. Esse lugar é um hangar de aeronaves. Os veículos estão prontos para derrubar tudo que aparecer no céu a qualquer momento. A gente precisa derrubar esse lugar. Concordo com você. O que a gente faz? Conferindo. Sistema de rastreamento, talvez? Oh, é! Eu sou um gênio! Pode me contar? Sem o sistema de rastreamento, esse lugar vai ficar numa situação crítica rapidão. E com a quantidade de combustível de aeronave, vai explodir! O sistema de ventilação central está indicado com placas. Vai ser fácil de achar.
correndo por muito tempo. A resistência me dá nojo. Não precisa falar tudo que vem na sua cabeça. Deve chegar uma nova leva de recrutas por esses dias. Acabou. Pega muito a esse lugar. Não vai continuar bonito por muito tempo. Odeio toda essa espera. Já vi coisa mais estranha. Contato! Abordando hostil! Sem misericórdia! Afirmativo. Tá trancada. Deixa comigo, um segundinho. Billy, tô na direção certa? Tô te vendo. Achei que podia desativar esse ventilador. É um jeito perfeito de sair de fininho. Você vai ter que hackear direto. A boa notícia é que eu acho que eu encontrei seu equipamento. Boa notícia mesmo. Só tô procurando. Sim, você tem que acessar o canal de ventilação em cima de você e você vai parar direto no depósito de equipamentos. De nada. Não consigo alcançar. Pera aí, deixa comigo. Tenta agora. E saca só, consegui de novo. Você tá fazendo uma dancinha da vitória? Pode apostar que sim. Consegui.
Legal. Agora volta pra sala de ventilação e bora hackear essa belezura. Na mosca, é isso. Quê? Quando você me entregou pra salvar sua pele? Isso. Me desculpa. Eu agi muito mal. Eu só queria dizer isso. Desculpas aceitas. Fugindo de medo, igual rato em labirinto. Mas este é o fim. Você não tem mais pra onde ir. Vai entregar os pontos aqui, Azul. Espero que a trabalheira nas planícies tenha valido a pena, porque nunca mais vai ver a luz do dia. Atirem pra matar. Oh, merda! Me dá uma boa notícia, Billy. Esse portão tem uma segurança bem pesada. Vai levar um tempinho. Basicamente, tenta não morrer até o abrir. Me protejam! Ah!
Como tá indo, Billy? Preciso de mais tempo. Enrola um pouco aí. Possível confronto. Não vai perder, papá! Entendi! Foi por pouco. Continua indo o mais rápido que der. Esse lugar tá prestes a ir pelos ares. Onde eu te encontro? Receio que essa seja a minha saideira, criança. Mas... do que você tá falando? Eu tenho que desativar o último estágio do sistema de resfriamento manualmente. Não vou ter tempo. Vou voltar pra te pegar. Espere até eu chegar aí. Se a gente esperar, todo mundo vai morrer. Assim que eu der esse comando, você vai ter uns 20 segundos pra vazar daqui. Eu sabia que você ia tentar dar uma de herói, mas é a minha vez, beleza? Vou abaixo. Cuida. Billy! Billy! Estão me procurando. São muitos por todo canto.
Entregando a bebida gelada.